Voltando então com esse bate-papo gostoso com o Jean Takayama, né, gente? Que aprendizado que nós estamos tendo hoje. Então, Jean, é o seguinte, gostaria de dizer para você, quando a gente fala para a pessoa sobre hipnose, que eu entrevisto muitas pessoas que trabalham, faz trabalho de hipnose, de regressão, de muita coisa assim. A primeira coisa, quando a gente indica, eles dizem, ah, mas é perigoso fazer hipnose. Você faz hipnose, você pode não voltar nunca mais. Você pode, então, eu falo, gente, é uma judiação, uma pessoa explica que não existe nada disso para os nossos internautas. Essa é a pergunta que a gente tem muito, né? E se eu não voltar mais? Eu sempre respondo, voltar da onde? Se eu não for para lugar nenhum. Não volta? A pessoa não vai para lugar nenhum, ela está ali, ela está acordada, a hipnose, por mais que o nome hipno, né, hipnose seja ligado falando que é sono profundo, Deus do sono, né, que é hipno mais os, Deus do sono, não tem nada a ver com sono porque você não está dormindo, você está totalmente consciente com suas barreiras de valores ativadas, você está segura, você está no comando da situação, não é hipnólogo que está controlando você, é você que está controlando todas as transformações, é você que está promovendo as transformações ali. Então a pessoa fala, ah, mas e se eu não acordar? Você não dormiu. Não dormiu? Né? Não. Se eu não voltar, você não foi para lugar nenhum, você não saiu daqui, você estava de olho fechado e o corpo em estado de relaxamento profundo. O corpo é como se o corpo tivesse se desconectado da mente e a mente estivesse amplificando os seus poderes ali. Sim, sim. Então é como se a mente se expandisse num espaço livre de críticas, livre de desafios e limites para você poder promover as transformações necessárias para a pessoa superar algum tipo de bloqueio, de repente um trauma de infância, para se desenvolver na vida. Então, são várias crenças. A gente assiste aqueles desenhos do pica-pau com os olhinhos, né? A outra pessoa comandando ela. Isso é mito. É um mito. É, claro, né? O terapeuta, ele não conduz, ele não hipnotiza a pessoa. É a pessoa que se permite se hipnotizar. Uhum. Então, uma vez me falaram, isso foi muito engraçado, a pessoa me chegou e falou, eu tenho uma mente fechada. Minha mente é forte. Ninguém consegue me hipnotizar. Uhum. Porque eu sou muito inteligente. Eu falei, ok. Então vamos imaginar o seguinte, uma pessoa que tem um bloqueio e não consegue se desenvolver, não consegue prosperar, não consegue ir para frente, consegue dar certo no relacionamento, ter dinheiro, evoluir na carreira. E essa pessoa consegue, através da hipnose, entrar no inconsciente dela, mudar as chaves necessárias para continuar evoluindo. E eu tenho certeza que no longo do seu trabalho, você vê o patamar de uma pessoa no dia que você pegou e depois que passaram-se alguns dias, né? É a melhor parte. É a melhor parte, a evolução que ela teve, né, Jean? Qual o perfil das pessoas que te procuram? Mas se o perfil das pessoas que me procuram é aquela pessoa que está com uma limitação, está com depressão, jovens que se mutilam, jovens que estão com muita dificuldade de passar por essa fase de transformação e desenvolvimento, a transição da fase para a fase adulta. Sim. Adultos que não sabem o propósito da vida, não sabem onde querem chegar. Pessoas com crise de pânico, fobia, depressão profunda, depressão leve. Problema de autoestima. Problema de autoestima é coisa mais comum, quase todo mundo tem. Todo mundo tem uma configuração de autoestima ali mais baixa. Com certeza. Pessoas que querem evoluir na carreira. Pessoas que querem melhorar o seu desenvolvimento dentro de um processo de relacionamento, dentro de um processo de conexões com novos amigos, viajar. Agora me diga uma coisa, você tem um escritório onde você, o seu consultório onde você atende, a pessoa liga, marca, né, uma consulta. Sim. E você reserva para ela aquele horário. Se ela precisar daquela consulta, tudo bem. Se precisar de mais volta, aí no momento que você fez a consulta, você vai dizer para ela se ela deve ou não voltar. É assim? Sim, normalmente, que nem o caso que eu falei na primeira parte, daquela pessoa que tinha uma fobia e precisava de uma solução imediata. Não tinha tempo para buscar um psicólogo para resolver aquele assunto. É. Tinha que ser rápido. A PNL tem essa vantagem de ser muito rápida, né, no processo dela. Mas um ciclo de transformação completo varia de 2 a 3, 4 meses. Eu tenho um cliente comigo que está 1 ano e meio. Né, comigo, quem não quer parar.
Certo, quer continuar se desenvolvendo, está na parte de persuasão agora, melhorando o desenvolvimento de comunicação, aprendendo a se comunicar de maneira mais ecológica. Uhum. Então, vai variar muito. É uma faculdade, né? Uma faculdade de resgate das nossas, dessas crenças que nós adquirimos desde a quarta semana de gestação, e você vai trabalhando, o que não é fácil, né? De mudar uma pessoa com uma consulta, não tem como. Então, tem empresários que estão comigo há muito tempo. Né, que perceberam que o resultado dentro da empresa mudou, as coisas começaram a acontecer de uma maneira diferente e continuam, dão continuidade. Mas um ciclo de transformação para ser realmente efetivo, eu falo que é pelo menos 2 meses. 2 meses. A gente entra com autoconhecimento, a gente entra com reprogramação de crenças, a gente entra com mudança de comportamento, com comunicação ecológica, a gente entra com vários processos aí, com nível de estratégias, uhum. vários processos para desenvolver a pessoa de forma plena e completa. Então gente, ó, nós vamos para um pequeno intervalo, então daqui a pouco a gente volta.